Una más, por favor. Cante una más, por favor. A escuridão está iluminada já, gente. Licença.
aqui, Léo. Te dei as estrelas para desenhar o teu céu na linha do tempo que Steve escreveu com letras douradas. Você e eu, há quanto tempo esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim. Você e eu, oh, oh, oh. Pode dizer que não deixamos o agora. Quando te vejo, eu me sinto tão completo. Por onde eu vou? E nesse traço estou tentando descrever que mil palavras é tão pouco pra dizer que o sentimento muda tudo, muda o mundo. Tchau, tchau.
Onde está a nossa equipe? Vamos, vocês vão pegar alguma coisa. Peraí. Só que eu tô aqui.